tá, né? Fechou o vídeo, mamãe disse. Verdade, tá no livro. Tá no livro daquele... Não! Thalita com soluço, viu? Anota. Oi. Oi. Thalita com soluço aí, Muito Natinha. barulho aqui. Tá bom, ô, soluço é normal. Não tá pra ouvir, não. Meu pai a gente tá uma vez, né? A mãe tá pra ouvir, ele passou na hora. Thalita com soluço, galera. Sabe o que Tá eu bom, deixa normal, fica normal, fica normal. Aqui, ó. Todo mundo reconhece o cara que tá. Vamos entrar nos conversas. Sério. Thalita com soluço, cara. É YouTube, viu? YouTube, é sério. Tá filmando? Tá filmando? Olha, você acredita? Rapaz, ó. Ah, bicho, me dá uma dica aí. Deixa assim, ó. Ô, mas se não tá funcionando, faz... Fica normal. Toma água, Thalita. Esbalda. Eu já Parece tomo. um quadro que tá de mim. Toma, Thalita. Eu Isso. tomei. Mais. Isso, vai lá. Um gole logo assim, ó. Bora. Aí, tá, agora vai, agora vai. Pega. Eu vou vomitar. E ó o cara, vai vomitar, vai vomitar. Com arroz. Me dá um cena aqui. Agora eu vou prender ele agora. Tática para parar de gripar. Para de quê? Gripar? Soluçar. Parar de soluçar, viu? Tática. Todas as opções já foram feitas. Tampar o ouvido, tampar o nariz e a boca. A respiração. Me deu um show. A dor de marido tá lá no carro, boa tarde. Ah, até com um boi ali. Olha. Brincando. Miquel acaba de pagar a irmã dele. Não viu, brincando. Cadê ela? Cadê o piriguete? Cadê? Aqui. Olha ali, ó, tá brincando. Vem, ó. Ali. Ih, peguei. Tá Ah. bom, ele quer? Cadê lá em casa de casa? De bola, ele lá briga de bola e o pré. Vai ser um mato. Eu posso parar aí. Rapaz. Senti meu calor. Fica aí de mim, né? Só tá me incomodando, sinceramente. Sério, também tá me incomodando, imagina eu. Aí, ó. Tá dizendo que nem um pica-pau, outro vai ser pica-pau, né? Quando ele tá solucionando, é aquele cara que tá caindo. Aquele cara. E ele fica. Imagina as costas dele assim, ó. Tá vendo? Respira bem fundo. Pensa em mim. Aí, ó. Já tá ligado, cara? Não, pô, qual pé aqui, pô? Depois de 3 minutos e nada, todos passar. Passou. Isso. Passou. Essa foi esse furo. Passou, mandou. Tá sei, tia, mas me dá uma dica já, tá pro ouvido, ó, porque você respirar. Né? Se pega um golinho, você chama a bola, já esporrou, né? É. Faz. Todas as opções. Olha lá, rapaz. Essa irmã de Miquel, né, gente? Olha aí, vendo a pessoa. Tá ali. Pronto, agora foi. Ela
Que já você tá falando. E era da novena que é? E ele agora fala, vamos, pode acertar. Parou, galera. Parou. Finalmente. Ih, calma. Cacete! Porra, não vai parar de soluçar, porra. Pô, pousei ele, gente. A doida lá, ó. Ouviu? Parou. Parou. Tô vendo. Parou. Ah, tá bem legal. Parou. Ataque de soluço, viu, pessoal? Anota. Mas isso aí, acho que já não é? São umas 2 horas. Eu não sei se você sabe alguma tática, assim. Núbia, eu tô com soluço ainda. Tô. O pedestal aí, por favor. Ai, tu me Pior que ajuda. saiu arroto com soluço, imagina. Ah, tô ficando com raiva disso aqui, ah, Deus. Ah. Porra, cara. Meu Deus, meu Deus.